E continuando com esse clima de festa e alegria, vamos mostrar agora a festa de gala do meu querido amigo Toninho Lima, que completou 7 anos de televisão capixaba e 300 programas gravados. Em especial, eu vou ressaltar o meu vestido, que é Regina Pagani, e o meu sapato, que é Mônica Reale. Afinal, são 7 anos de história de televisão capixaba e 300 programas. Toninho, qual a sensação de hoje fazer 7 anos, 300 programas, ter uma festa tão bonita como essa e com gente tão importante que te admira e te assiste na TV? Olha, Hanna, eu me emociono, porque você sabe que a nossa vida é uma guerra e a gente, a cada dia que trabalha com a comunicação, a gente ganha presente, que é o público, é a credibilidade, o posicionamento. E eu estou hoje emocionado porque você completar 300 programas no ar, gravados, sem sair do ar, isso é uma virtude, é uma bênção de Deus. Isso é sinal que o público gosta da gente, que a TV precisa da gente e merece a gente. Assim como eu, você também. O que falar para as pessoas que hoje estão aqui na sua festa, te admirando, te dando os parabéns, e também para quem está em casa que não pôde estar presente na festa, o que falar para essas pessoas? Olha, todas as pessoas que foram convidadas são pessoas salto alto, são pessoas equilibradas, relevantes, então vivam sempre no salto, porque a vida é isso, é a gente estar sempre na plenitude e acreditar no dia de amanhã, com certeza. Olha só, Hanna, eu quero que Deus te abençoe e que você seja essa mulher linda sempre. Muito obrigado por estar aqui me prestigiando. Um beijo pro Adilson. Destaque empresarial sempre. Obrigada. Você sabe que quando nós te admiramos, são 7 anos de história, não é fácil construir. Você sabe que eu, no início da minha carreira, é uma pessoa que eu admiro e que eu tenho como amigo há muito tempo. Então, parabéns. E que esses 7 anos se repita a cada dia. É o que eu desejo para você e tenho certeza que eu falo em nome de todos os telespectadores do Destaque Empresarial. Muito obrigado, muito obrigado. Ó, um beijo para vocês. E não esqueçam, quem tem Deus no coração, não tem medo de assombração. Parabéns mais uma vez, Toninho, pelo seu talento, sua dedicação e todo o seu carisma.